canal, tá começando mais um vídeo e hoje eu vou brincar com o meu cachorro novo que eu ganhei agora há pouco. E ele tá ali. Joãozinho! Oi, Joãozinho! Esse aqui é meu cachorro novo. Olha, esse aqui é meu cachorro. Essa aqui é a minha amiga, de novo no canal, ela fica jogando a bola pra ele. E ele vai lá e pega a bola e ele leva até ela, aqui ó. Até eu fui nessa, Clara. Ela fingiu que ia jogar pra lá e eu olhei pra lá, gente. Eu caí de novo! Ele foi lá buscar minha garrafa ali. Tá aqui pra mim, tá? Vai, joga. Aqui, ó. O César já ia virar, né? Ah. Ele quer que eu jogue pra lá. É que você tava perto da bola. Gente, ele é muito legal. Ele é muito legal. Ele é um slime agora. Ele é muito legal. Pô, vamos chamar ele de slime? Não, slime é um nome feio. Slime é um menino. Slime é um nome feio pra cachorro. O nome dele é Joãozinho e ela dá o nome dele de Nino. Nereusa. Espirrou, não Nereusa. Saúde! Deus te ajude. Ali é a bolinha. Ele confundiu com a mangueira. É verdade que a mangueira também é verde, gente. Olha a bolinha aqui. Gente, tô com a bolinha aqui. Gente, eu já volto que eu vou fazer um negócio. Voltei, galera! Eu sou muito retardada, não sou? Tá com zoom. Eu sei, sou muito retardada, não sou? Responde. Sim. Lambier. Vamos lá pro fundo? No fundo não, vamos passear. Não, lá no fundo. Vamos lá no fundo? Vamos. Gente, eu vou lá no outro quintal, eu já volto. Voltei! Eu sou retardada demais, gente, galera. Vocês não entendem, eu sou muito retardada. Sou igual o Felipe Neto. Ah, eu sou o Felipe Neto. Tá começando mais um Felipe. Ah, eu sou o Felipe Neto. Tá começando mais um... É assim que o Felipe Neto faz, gente. Eu sou retardado. Meu cachorro tá aqui, né? Vai. E não. Pega. A música. Toca um funk. Que tontice, César. Nossa, é muito ruim esse muro. Não é bom não. Essa tonta aí ficou tentando subir esse merda de muro aí. Vou jogar futebol agora. Vamos dançar valsa. Calma aí, fica assim, fica parado, gente. Gente, se liga nisso. Não, fica parado com ele. Se liga nisso, gente. Eu vou passar uma caninha no Joãozinho. Fica parado. Não! Fica parado. Ele se passou a caninha. Passei caninha nele. Ele se passou a caninha. Ele vai pra trás. Então, gente, esse foi meu cachorro novo. Esse aqui. Para, vamos passear com ele. Esse aqui. Essa foi a brincadeira, gente. Eu vou colocar a coleira nele pra passear com ele. Tá? Eu já volto. Voltei, gente. Estamos saindo aqui do portão. Precisava do Wi-Fi da minha casa, que o Wi-Fi da minha casa o pé Agora ele tá aqui. Então vamos, gente. Vamos passear. Não corre. Senão... calorias, querido. Eu que não vou correr atrás de vocês. Só vou dar zoom aqui.
Que daí pega. Não é hora de olhar a caixa, não, Clara. Olha, isso daqui é de madeira. Ela tá vendo bosta, enquanto aquele cachorro ali tá cavando. Sai daí, isso. Ixi, ele tá cagando, gente. Ó, aqui, ó. Fazendo Ai, cocô. César, que coisa. Boa ideia de filmar pro canal. Ah, não tô filmando pro canal. Nem apareceu ele. Gente, ele tá invadindo a casa do vizinho ali, ó. Quando ele terminar de fazer cocô, eu volto. Daqui. Eu sou muito trouxa. Você já falou. E ela enrolou o cachorro na coleira. Eu acho. Gente, ele não tava fazendo cocô, o cachorro. Ele não tava fazendo cocô. Olha ali, filma ali. Ele não tava fazendo cocô, ele só tava sentado, a gente tonto, achando que ele tava fazendo. Aqui, ele só tava sentado aqui, não tem cocô nenhum aqui. Só tava sentado. Vem, corre um pouquinho. E ela enforcando o cachorro, tem pra fazer correr. Que legal. Espirrei. Ele falou saúde, ele olhou. Gente, aqui, ó. Vamos voltar. Não tá pegando muito sol. Você tá com o celular de ponta cabeça. Não tô. Tá assim? Ele tá gravando assim, ó. O Brasil que eu quero. Ops, tava gravando na câmera, né? Senhorzinho de moto. Nossa. É necessário. Ixi. Eles estão me enrolando aqui. Ai, produção. O producionista morrendo. Aliás, que o canal é meu, né? Eu não sou produção. Quem devia ser produção é ele. Mentira. Ele é o novo integrante do canal. Ela que devia ser a produção. Você tem que gravar um vídeo no meu canal. Você tá me devendo. Por quê? Porque eu fiz 3. Esse é o terceiro vídeo. O quarto. E o tio dela voltou. Olha o cachorro do César. É o novo dele. É? Não, o nome dele é Nino e Joãozinho. E o Costelinha. Tô filmando seu tio. Ele não é muito fotogênico. Vem cá, quer comer uma flor? Meu cachorro não. A mina aqui do lado tá cheio de papo no WhatsApp. Bumbum gostosão, sedutor. Assim que você tá sendo sedutor. Vem e volta aqui na base. Vamos fazer sacanagem. Então, senta um pouquinho. Essa retardada aqui colocou uma flor num cachorro normal. Coitada da flor, certo? Não ligo. Ó, o que eu faço com a flor? Eu sou o Sr. Madruga agora. Eu tava pisando errado. Ele vai fazer xixi, não faz. Está olhando a paisagem. Agora ela bateu nele e eles estão andando. Peraí, vem E cá. ele para. Vai pegar o graveto. Vai pegar. E ele anda. E ele anda. E ele começa a andar. Não! Então, gente, esse foi o vídeo. Ficou uma bosta. Eu vou falar com sinceridade. Se vocês gostaram e tem um cachorro assim, ou parecido, fala aqui. César, e se eles tiverem um Fala labrador? Oi? Fala no comentário. Ela disse. Fala aí. O que você disse pra mim? Vai? Se tiver cachorro de outra raça também. Não, esse aqui eu não sei que ele é. Eu não sei que raça que esse cachorro Acho que é. ele é vira-lata. É parecido com o meu cachorro antigo, não é? Não, O não Marley. parece o Marley. O pequeno. Eu sei, o Marley não parece ele. O Marley era um Beagle. E isso aqui não é um Beagle. Sim, mas parece. O Beagle é da mesma cor que isso. Ó, o Beagle é branco, preto, marrom, Bege. beijinho ali nas pernas. Meu cachorro tem mais. Eu acho que ele tem mais. Então, gente, acabou o vídeo. Eu já tô indo pro fim. Nossa, ela tá morrendo ali com o bafo do cachorro. Nossa, faz tanto tempo que você não escova os dentes. Ele não escova os dentes. Foi hoje que eu peguei o cachorro, gente. Não, a culpa não é minha que ele não escova os O dentes. cachorro era do vizinho. Não
um antigo cachorro dele, O antigo cachorro dele. o antigo dono dele, Ai, passou um pássaro aqui em cima de nós. Imagina o, uma anti... águia o antigo dono dele, o antigo, ai gente, Vai, César. Nossa. Vamos, eu não consigo parar de falar o antigo dono dele, eu acho que não escovava os dentes dele. Nem você. Eu acabei de pegar ele. Não é. Ele devia ter escolado. Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve. Se vocês têm um cachorro igual esse, ou parecido, que é E se não tiver cachorro? E se vocês não tiver cachorro, e se vocês quiserem ter um cachorro assim, ou com a raça Beagle, que é mó bonitinho, deixa no comentário. Esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve. Falou, tchau e... Beleza! Gente, eu sou muito retardada, eu pausei. Tchau! Ah, se inscreve, deixa o like. Muito like, muito like. Tchau!